Deseja cuidar da saúde de seus olhos? Quer promover a saúde do seu cérebro? Busca uma pele saudável e radiante? Quer dar suporte à saúde do seu coração e reduzir a inflamação no seu corpo? Todos esses benefícios podem ser alcançados ao consumir óleo de peixe. Olá, amigos! Neste vídeo, falaremos sobre tudo o que você precisa saber a respeito do óleo de peixe e seus benefícios, bem como a importância dos ácidos graxos ômega 3 para o seu organismo. Antes de começarmos, se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar as notificações para receber nossos novos vídeos. O óleo de peixe é rico em ácidos ômega 3, que são benéficos para a saúde do coração e do cérebro, e é isso que os peixes nos proporcionam. Mas, e se você não é um grande fã de peixe? Felizmente, o óleo de peixe é um dos suplementos nutricionais ricos em ácidos ômega 3, essenciais para quase todas as partes do corpo. Embora os benefícios do peixe sejam maiores, esses suplementos são alternativas adequadas e acessíveis para aqueles que não consomem peixe com frequência. O que é o óleo de peixe e o que essa substância que possui uma cor amarelo vibrante contém? O óleo de peixe é extraído de tecidos de peixes gordurosos, como atum, arenque e cavala. Dado que os benefícios do consumo de peixe são vastos, a Organização Mundial da Saúde recomenda que ele seja consumido pelo menos uma vez a cada 7 dias. Isso ocorre porque o peixe é rico em ácidos graxos ômega 3, que ajudam na prevenção de diversas doenças. No entanto, caso você não consuma a quantidade recomendada de peixe, é possível substituí-lo por suplementos nutricionais. Esse óleo é composto por cerca de 30% de ácidos ômega 3 e 70% de outros tipos de gorduras. Além disso, ele contém vitaminas A e D. Mas o que acontece no seu corpo quando você começa a tomar óleo de peixe? Primeiramente, ele beneficia a saúde cerebral. Os ácidos graxos ômega 3 presentes no óleo de peixe são benéficos para a saúde do cérebro, uma vez que alguns estudos sugerem que pessoas que sofrem de distúrbios mentais possuem níveis reduzidos de ômega 3. Consumir óleo de peixe pode prevenir ou reduzir o surgimento desses sintomas. Outro benefício diz respeito à saúde do coração. Pesquisas demonstram que indivíduos que incluem peixe regularmente em sua dieta apresentam menores taxas de doenças cardíacas. O óleo de peixe aumenta os níveis de colesterol bom no sangue. Embora não haja evidências de que o óleo de peixe reduza os níveis de colesterol prejudicial, ele é uma adição valiosa a uma dieta saudável que contribui para a redução de problemas cardíacos. Além disso, o óleo de peixe reduz os triglicerídeos e auxilia na diminuição da pressão sanguínea, especialmente em pessoas que sofrem de hipertensão crônica. Outro benefício importante é a redução da inflamação no corpo. O óleo de peixe possui propriedades anti-inflamatórias e, por isso, pode ser útil no tratamento de doenças causadas por inflamação crônica. Ele reduz significativamente dores articulares e contribui para a melhora do estado de pacientes com artrite reumatoide. Além disso, o óleo de peixe pode beneficiar a saúde ocular. Assim como o cérebro, os olhos também necessitam de ácidos ômega 3 para reduzir o risco de desenvolver doenças como a degeneração macular, que é mais comum com o avançar da idade. De modo geral, pesquisas científicas apontam que pessoas que não consomem quantidades adequadas de ômega 3 têm maior probabilidade de desenvolver doenças oculares. Por fim, um quinto benefício terapêutico é notável, pois se concentra no fígado. O acúmulo de gordura no fígado é uma doença comum e o óleo de peixe pode contribuir para sua prevenção. Tomar suplementos de óleo de peixe, sob a supervisão de nutricionistas especializados, melhora a função hepática e previne infecções que podem reduzir os sintomas de doenças hepáticas e a quantidade de gordura no fígado. O óleo de peixe também beneficia a saúde da pele. Para manter a juventude da pele,
ela precisa de ácidos graxos ômega 3, uma vez que a pele é o maior órgão do corpo e contém uma grande quantidade desses ácidos. Com o avanço da idade e outros fatores, como a exposição excessiva ao sol, a saúde da pele diminui consideravelmente. Alguns estudos indicam o papel do óleo de peixe na manutenção de uma pele saudável e na prevenção de doenças cutâneas, como psoríase e dermatite. Além disso, o óleo de peixe retarda a diminuição natural da massa muscular que ocorre em idades avançadas. Para concluir, é importante observar que o ômega 3 desempenha um papel importante na perda de gordura quando combinado com exercícios físicos e uma dieta saudável. Além disso, o ômega 3 está relacionado aos nervos e, portanto, é útil para diversos aspectos relacionados ao sistema nervoso, como estresse, depressão, dores nas articulações e nas costas. Existem pessoas que não podem abrir mão da ingestão de ômega 3, especialmente aquelas que sofrem de atrofia cerebral e mulheres grávidas. Estas últimas devem começar a tomar uma cápsula de ômega 3 por dia a partir do quinto mês de gestação, pois é neste período que o desenvolvimento do cérebro fetal começa. No caso de deficiência grave de vitamina D em idosos, duas cápsulas de ômega 3 devem ser ingeridas. Para condições cardiovasculares, também são recomendadas duas cápsulas de ômega 3. Lembrando que o ômega 3 deve ser ingerido com vitamina D, uma vez que esta necessita de um meio lipídico para sua absorção. É recomendável tomar a vitamina D à noite com uma cápsula de ômega 3, de preferência obtendo-as de fontes naturais. Como sempre fazemos em todas as vezes, ressaltamos que este vídeo é meramente informativo e não substitui um diagnóstico médico. É fundamental, sempre que necessário, buscar ajuda de um profissional de saúde antes de tomar qualquer decisão. Assim, encerramos nossa discussão sobre alguns aspectos importantes do óleo de peixe. Se você gostou deste vídeo, dê um like, compartilhe com seus amigos e deixe sua opinião na seção de comentários. Para aqueles que estão nos acompanhando pela primeira vez, inscrevam-se no canal e não se esqueçam de ativar as notificações para receber nossos novos vídeos. Deixe suas sugestões para temas de futuros vídeos nos comentários. Nunca se esqueçam que sua saúde é seu maior tesouro. Fiquem saudáveis, fiquem felizes. Até a próxima!